Olá, e a gente começa o programa falando que além de muitos lançamentos incríveis para deixar a sua casa sempre linda e na moda, preços bem especiais. Na Mimatã Americana, mantas e cobertores numa super promoção. Envolva seus sonhos com estilo, sofisticação e personalidade. Mantas e cobertores Mimatã Americana da coleção Poesia do Tempo, outono e inverno para momentos inesquecíveis. Conforto, maciez e muito estilo para a sua casa. As mantas microflanel estão super em alta e são fofíssimas. E na Mimatã Americana, uma super promoção em mantas e cobertores para deixar a sua casa ainda mais aquecida e charmosa. Manta para dormir, manta decorativa para o quarto ou cadeira, cobertores felpudos. Transforme seu ambiente com os produtos Mimatã Americana. E destaque ainda para a linha Home, com aromatizadores, sabonetes líquidos e muito mais, garantindo personalidade ao ambiente. Confira os lançamentos e não perca essa mega promoção. As mantas e cobertores, tudo em até 6 vezes, sem juros para você. Música.